Bom dia, galera! E aí, mais um vídeo no meu canal aí, ok? Aqui, queria mostrar pra vocês o seguinte: o dono desse veículo, desse carro, pediu pra mim tirar esse barulhinho. Não sei se vocês estão conseguindo identificar. Há um pequeno barulho aqui de rolamento. Não sei se no vídeo vai sair. Uma rumorosidadezinha, um crequezinho. Eu vou tirar esse barulhinho pra ele. Vou desmontar a correia aqui, né? E observar, porque ele não tem rolamento auxiliar, porque ele não tem ar-condicionado. Tirar a correia do alternador, da direção hidráulica e funcionar o carro. Entendeu? Pra ver se continua o barulhozinho. Aproveitar também. Já vai ser substituído esse óleo de direção hidráulica, o de freio, e dar uma olhadinha no que pode ser esse barulhinho. Ok, pessoal? Vou desmontar aqui e vou mostrar para vocês. Continuando o vídeo sobre esse barulho, para tirar qualquer dúvida, o que você faz? Solta a correia do alternador. Se tiver correia do ar condicionado, que é tudo junto, você solta ela. Solta aqui a correia da direção hidráulica. E olha para você ver, só o rolamento da correia que tá rodando. E o barulhinho continua, tá vendo? É esse rolamento aqui, ó. Não sei se a câmera tá conseguindo detectar essa rumorosidadezinha. Olha. Você solta ali, solta da direção hidráulica e só vai estar rodando esse rolamento da correia. Porque pode ter dúvida, né? O alternador também tem rolamento, pode fazer barulho. Entendeu? Galera, olha a cor do óleo dessa direção hidráulica. Jesus. Preto, preto, preto. Ó. Vou trocar esse óleo aqui também. E aí, galerinha, voltando. Olha pra você ver. Acabou o barulho. Rolamento da correia dentada. Agora olha aqui. Trocado. Olha o nível da água. De água. Olha a cor agora, ó. Zero, hein? Zero. Óleo de direção. Tá novinho. Você pode até ver, ó. Novinho agora, clarinho. Óleo de freio novinho. Olha lá. Tá vendo? Zeradinho. Aí, galera, como de praxe, todos os carros dos meus clientes eu rastreio. Aí pra você ver. Entendeu? Verificando aqui, ó. Está tudo certinho. Fluido de injeção apagada. Ele já armou a ventoinha 95 graus certinho. Entendeu? Pois é, galera, aí esse carro, o problema dele era isso aqui, ó. Esse rolamento da direção, esse rolamento da correia dentada, ó. Ele já tá com rumorosidade nas esferas lá dentro. Esse era o problema desse carro, entendeu? Aí de quebra foi também trocado correia dentada, entendeu? Que não pode trocar o rolamento e não trocar essa correia, né? Trocado correia dentada, essa correia também do alternador, olha pra vocês verem aqui, ó. Olha aqui a situação dessa correia. Tive que trocá-la também, olha aqui. Tem um lado dela aqui que tá até despedaçando. Olha. Olha, galera. Foi trocado também desse carro pastilha de freio, olha pra vocês verem. Acabou essa daqui, ó. Tá no zero, mas um pouquinho de nada ela já ia comer o disco do carro. Olha. Foi substituído. Queria mostrar pra vocês isso aqui, olha. Olha a cor do óleo da direção que estava no carro. Olha aqui pra vocês verem. Agora olha a cor de um óleo novo. Tá vendo? Muita gente acha que não tem que trocar o óleo da direção hidráulica. Olha aqui pra vocês verem. Diferença de cor. Esse aqui é o que estava no carro, ó.
Parecendo uma Coca-Cola. Pretaço. Agora olha aqui esse aqui. Vermelhinho. Entendeu? Nesse tipo de palio, que é o palio no primeiro motor Fire, eu já expliquei para vocês, pessoal. Essa ferramenta aqui, ó. Essa aqui é o do palio Fire normal, Mid Fire. E essas aqui é o do Evo. Tá vendo aí? Esse aqui é o alicate do cabo de vela. Alicate. E é isso aí, galera. Valeu. Mais um vídeo aí pra vocês. Valeu. Quem gostou, curte, compartilha, dá um like aí, ok? Até o próximo vídeo aí. Esse aqui já tá resolvido. Barulho no motor, que o cliente não sabia o que era, foi descoberto. Somente isso aqui, ó. Rolamento de correia dentada. Ok? Valeu, galera.